O pessoal, este aqui é o Hotel Alegria, que fica localizado ao lado da praia de Marro Beach, aqui em San Martín. É um lugar realmente exclusivo, excepcionalmente agradável. Os hóspedes, além de ter, né, os recursos básicos de um hotel de alto nível como esse, também podem ter à disposição amenities como geladeira, frigideira, frigobar, vários outros utensílios domésticos, forno, vários outros tipos de facilidades para poder preparar o seu próprio alimento aqui na ilha de São Martin, com essa vista excepcional aqui. Realmente um lugar incrível. Vamos dar um pulinho ali fora para a gente poder conferir a qualidade da vista. Podem ver o banheiro dos aposentos, banheiro principal, mas eles têm um banheirozinho aqui ao lado. É um banheiro como se fosse aquele banheiro de praia que você vai utilizar exatamente na hora que você chegou todo molhado. Bom, aqui a gente tem uma cozinha bem equipada, bem estruturada. Vocês podem ver que tem uma geladeira completa com um freezer ao lado. A gente tem fogão elétrico, tem vários utensílios domésticos, né? Tem a mesa de refeições. Aqui vocês podem ver, tem um forno, né? Tem um outro forno, realmente algo assim para famílias que querem se hospedar aqui por mais tempo, né, para ficar tranquilos. É realmente algo exclusivo para um casal. Essa cama aqui, ela tá um pouquinho bagunçada porque vosso blogueiro teve uma bela noite de sono e descanso aqui. E quando eu acordei, eu tive essa vista. Realmente vale a pena. Infelizmente, a gente já está indo embora. São 8 da manhã. Nosso destino, Gustavia, que vai ficar lá naquela ponta lá, a nova ilha aqui no Caribe. Aí, Alegria na Sand Resort. E espero que vocês tenham gostado. Bye bye.